Qual é o Chile que vamos encontrar no Brasil? O bicho papão que levantou duas taças nas duas últimas edições da Copa América? Olha o Chile comemorando mais uma vez em cima da Argentina! Chile ganha a Copa América mais uma vez! Ou aquela equipe que ficou fora da Copa na Rússia? O Brasil derrota o Chile por 3 a 0! Sejam bem-vindos, sintam-se em casa. Só não esqueçam que a casa é nossa. Olha o gol, olha o gol! Dia 14, começa a Copa América, aqui no Brasil, aqui na Globo. Brasil!